tá enchendo direitinho o motor, né, Zé? Vídeo cacetado agora. É bom botar, né, Zé? Tortou a frente, Zé? Ah, agora eu gostei. Cansou, Zagueiro? Aí o cara vem bem, né, velho? Vê tudo ficar pra trás, não tem jeito. Ei, Zé, agora entortou a frente, aí, Zé. Dá um salve.